Olá, meu nome é Ricardo Malinowski, sou professor da Universidade Federal do Paraná. Agradeço o Paulo Cardoso pelo convite e a participação desse primeiro congresso de Floresta Online. Tenho certeza que será um sucesso em função de toda a divulgação e todos os participantes que já confirmaram a presença. Vou falar um pouco do meu histórico e depois vou abordar o tema que foi convidado para falar sobre mecanização da silvicultura. Eu sou engenheiro florestal, muitos já me conhecem, pertenço a uma família de engenheiros florestais, tenho um pai que é o Jorge Malinowski, que inclusive é um dos palestrantes do evento, o Rafael Malinowski, que é meu irmão. Estou nesse meio há mais de 25 anos. Tem um bom relacionamento com o setor. Sou formado aqui na casa, na Federal do Paraná. Tenho mestrado em Economia e Política Florestal aqui na casa também. E tive o prazer de fazer o doutorado na Unesp em Botucatu. Estou aqui desde 2011 e a disciplina que eu leciono aqui na Universidade Federal do Paraná é Silvicultura de Florestas Plantadas. Estou lecionando essa disciplina desde 2011. Então, eu tenho um histórico na área de colheita de madeira, também faço parte, em alguns momentos, da organização da Expo Forest, que a maioria dos senhores já participaram ou vão participar na próxima edição em 2018. Dentro do tema da mecanização da silvicultura, eu vou abrir ele em cinco itens. Vou falar um histórico, cenários, aplicação de algumas técnicas, desafios à mecanização e o que podemos veremos nos próximos anos. Tá? Então, da mesma forma que ocorreu a mecanização da colheita na década de 80 e 90, é perceptível que a maioria das empresas florestais estão correndo atrás da mecanização da silvicultura. Na colheita de madeira foi um processo de importação de máquinas e equipamentos, onde essa importação fez com que as empresas tropicalizassem as máquinas, adaptassem essas máquinas à realidade brasileira. Foram buscar máquinas na Escandinávia, máquinas nos Estados Unidos, máquinas no Canadá e adaptaram essas máquinas para a condição brasileira. A silvicultura, o processo de mecanização da silvicultura que estamos passando é um processo totalmente diferente. É um processo onde nós estamos desenvolvendo tecnologia, nós estamos forçando as empresas a buscar soluções para a aplicação no campo. É completamente diferente a adaptação da tecnologia e a criação de uma nova tecnologia. Então, num passado recente, nós tivemos a mecanização da colheita, hoje a mecanização desse processo de colheita não é uma novidade, mas ainda muitas empresas estão mecanizando. Todas as empresas grandes estão mecanizadas. O processo de silvicultura, a gente abre em várias frentes. Nós temos desafios regionais, nós temos desafios em produção de escala. Apesar de a gente ter menos de 1% do território nacional de florestas plantadas, isso faz com que a gente tenha alguns desafios de escala de produção de equipamentos. Então, ainda estamos utilizando para o preparo do solo, para o plantio e as outras operações, tratores agrícolas. Existem alguns desenvolvimentos de tratores florestais que estão começando a entrar no mercado. Então, certamente teremos grandes surpresas daqui para frente. Então, a área florestal adotou muitas tecnologias da agricultura, mas a tecnologia de agricultura é limitante para a plantação de floresta. Nós temos uma grande quantidade de resíduos, nós temos a presença de toco, nós temos um relevo desfavorável, nós temos um solo desfavorável também em relação à agricultura. Isso força que a gente busque tecnologias
que saiam, não saiam só da agricultura, mas realmente que a gente busque tecnologias na formação de plantios de cana-de-açúcar, de soja, ou seja, qual outra cultura for. Então, somos um setor profissionalizado, a maioria das empresas elas possuem as certificações justamente para facilitar a abertura do mercado internacional para exportação dos produtos, em especial a celulose e o papel. Isso a gente não consegue, não encontra no setor de agricultura, mas a gente realmente visualiza isso com uma grande profissionalização do setor. Vamos pensar em alguns desafios que a gente tem hoje em dia. Então, o valor da terra é elevado, lugares mais distantes, onde as empresas florestais estão buscando se fixar, e isso faz com que lugares distantes, valor da terra elevado, situação do país não favorável, nós tenhamos um problema de valor da mão de obra. Uma é o preço da mão de obra, dois é a disponibilidade da mão de obra. Há 3-4 anos atrás, o setor enxergava uma escassez gigantesca da mão de obra. Em função desse momento que nós estamos passando hoje, nós temos aí alguns problemas, mas não tão graves em relação a isso, mas melhorando um pouco o cenário, voltamos a ter o problema de 3-4 anos atrás. Então, o processo de mecanização é necessário, nós precisamos diminuir, otimizar, qualificar essa mão de obra. É visível e perceptível que nós temos três cenários distintos: o cenário do pequeno produtor florestal, o cenário dos prestadores de serviço na silvicultura e o cenário das grandes empresas com grande capacidade de investimento. O cenário do pequeno produtor florestal, que tem pouca floresta, o processo de formação da floresta não deve se alterar a médio e longo prazo. Sem dúvida serão processos manuais, com enxadão florestal, com pachilena, com plantadeiras, preparo do solo feito através de covas. O pequeno produtor não tem capacidade de investimento como as grandes empresas possuem. Os prestadores de serviço que prestam serviço para as empresas florestais estão ainda no meio termo. Não têm a capacidade de investimento, mas são pressionados pelas grandes empresas em adquirir equipamentos de grande porte, equipamentos novos para a realização da mecanização. E o terceiro item seria realmente as grandes empresas do setor, as empresas em especial as ligadas ao setor de chapas, celulose, que precisam massificar o plantio e precisam adotar técnicas que sejam mais palpáveis, técnicas que sejam mais rentáveis de médio e longo prazo. Então, percebe-se hoje, qual que é a realidade hoje? Mudou muito a silvicultura de 4 a 5 anos para trás em relação ao que nós estamos fazendo hoje, mas existe muita coisa para vir para frente. Então, o que o pessoal tem feito? Primeira vez que eu escutei sobre técnicas de silvicultura de precisão, ainda não estamos falando de mecanização, estamos falando de silvicultura de precisão, foi num congresso que foi organizado em Curitiba em 2008, que foi um encontro brasileiro de silvicultura. Teve uma palestra de uma empresa que desenvolve tecnologia e naquele momento foi falado sobre a aplicação de técnicas de silvicultura de precisão para aplicação de insumos a taxas variáveis e taxas fixas de adubo. A primeira vez que eu escutei, falei, bom, quando chegaremos a esse patamar? Quando realmente vamos ter sistemas de automação nos tratores para aplicar de forma correta a quantidade de adubo, a quantidade de herbicida, a quantidade de formicida. Então, 2008, estamos em 2016, faz 8 anos atrás, foi a primeira palestra que escutei, tomei conhecimento desse assunto, achei extremamente importante. Naquela época, o pessoal já estava adotando essa tecnologia
da agricultura para a florestal. Teve muito desafio e hoje, felizmente, muitas empresas estão adotando a aplicação a taxas fixas de insumo, com sistemas de automação nos tratores de pneu, tratores de esteira, estão aplicando o que é devido ao solo, a taxa adequada ao solo. Então, em questão de 8 anos, a silvicultura só nesse quesito já mudou de forma significativa. Hoje é muito fácil de encontrar a aplicação de drones, de vantes na área florestal, principalmente nas grandes empresas. Então, percorrendo um pouco o território nacional, percebe-se que já está de forma operacional a aplicação de drones, vantes para a coleta de informação, principalmente de mortalidade do plantio, 120 dias, um ano. Então, são informações extremamente agradáveis de falar, que estamos nessa corrida atrás da melhoria de todo esse processo. Antigamente se fazia colheita de forma separada da silvicultura, de forma separada do planejamento. Também hoje percebe-se uma integração dos processos. Não se pensa somente dentro de uma caixinha. Existe a caixinha dessas três operações que mencionei, mas elas estão de uma forma integrada. Os sistemas estão ficando integrados. A empresa está pensando no custo final da produção, não só no custo de colocar a madeira na beira da estrada, no custo da implantação. Uma atividade acaba interferindo na outra. Da mesma forma que acontece na indústria, onde é um ciclo fechado, felizmente os gestores florestais hoje estão pensando numa linha de produção, estão pensando como se fosse uma fábrica. Chegamos ao nível de controle de qualidade extremamente rigoroso, estamos pensando numa linha de produção de uma forma industrial. Isso faz com que a gente tenha mais automação, que a gente tenha mais controle, que a gente tenha as informações na palma da mão. Percebe-se hoje que o objetivo não é somente colocar a muda no chão. A muda já vem com uma carga genética extremamente desenvolvida, apesar de a gente estar perdendo produtividade nos últimos 4, 5 anos, se verificarmos o relatório da IBA. Temos um melhoramento genético extremamente favorável, temos uma condição de tratos culturais favoráveis e pensando na formação de florestas homogênea, visualizando alta produtividade, é isso que as empresas florestais estão colocando como primordial, homogeneidade de floresta. E para termos homogeneidade da floresta, nós precisamos otimizar os processos, seja através de uma silvicultura de precisão, seja através da mecanização da silvicultura. Percebe-se algumas ações extremamente felizes que hoje existem grupos de mecanização formados em algumas instituições de pesquisa do Brasil. Percebe-se que existem grupos formados pelas grandes empresas para forçar que as empresas fabricantes desenvolvam equipamentos específicos para a silvicultura. Então, são todas atitudes que foram tomadas há 2, 3 anos atrás, que já estão dando reflexo de forma satisfatória na silvicultura brasileira. Então, quais são os nossos desafios, pensando para frente? Nós temos um desafio, sem dúvida nenhuma, na questão de produção de larga escala. Percebe-se que toda empresa possui um subsolador diferente, uma plantadeira diferente. Toda grande empresa acaba tendo, infelizmente, uma metalúrgica na cidade, uma metalúrgica dentro da empresa para suas adaptações. Isso não é uma novidade, tem outros palestrantes que já falaram sobre isso. Cada empresa tem um professor pardal dentro da empresa, fazendo as suas engenhocas e fazendo suas adaptações, e isso acaba prejudicando muito a produção em escala de um determinado equipamento.
pegamos algumas particularidades regionais da cultura do pinus no sul do Brasil, da cultura do eucalipto de São Paulo para cima, apesar que o Paraná realmente hoje está plantando bastante eucalipto também. É, questão do tipo de solo, tipo de relevo, tudo acaba impactando nesse desafio da mecanização. Uma coisa é mecanizar numa área plana, como o Mato Grosso do Sul, como a Bahia, outra coisa é mecanizar a operação numa área com terreno extremamente desfavorável aqui no sul do Brasil. Então, percebe-se que, apesar dessas grupos que foram formados para incentivar a mecanização, ainda existe baixo investimento dos processos para o desenvolvimento dessa tecnologia. Então, nós temos um problema de escala de produção, nós temos um problema de baixo investimento para o desenvolvimento dessas tecnologias. Hoje, incrivelmente, se pensarmos em equipamentos robustos que estão sendo utilizados como top de linha para o preparo do solo, nós temos somente uma empresa americana que faz o desenvolvimento e faz a importação desses equipamentos. Nós não temos hoje empresas nacionais de vanguarda que realmente estão investindo de forma significativa, maciça, em equipamentos grandes, robustos, de produção de alta escala. Temos equipamentos, empresas com histórico muito bom, com pessoas muito boas envolvidas, com processos interessantes, mas ainda estamos distantes do que eu imagino que será o ideal para realmente termos essa mecanização funcionando a pleno vapor. Então, as empresas fabricantes estão investindo no desenvolvimento de máquinas, então são dois paralelos. Paralelo 1, as empresas metalúrgicas pequenas, de fundo de quintal, com vários desenvolvimentos, sem produção de escala, e nós temos os grandes fabricantes que acordaram e estão investindo no desenvolvimento específico no determinado equipamento. Então, a metalúrgica de fundo de quintal, realmente você não vai conseguir ver uma tecnologia muito agregada a esse processo, mas em um outro grupo nós temos essas grandes empresas investindo no desenvolvimento. Um outro ponto que chama atenção como um desafio, e a gente percebe isso nas universidades, eu falo especificamente na universidade que eu leciono, é a falta de interesse dos profissionais florestais que estão saindo das academias em relação à mecanização, em relação à silvicultura de floresta plantada, em relação à produção. Percebe-se um pouco de desinteresse desses acadêmicos para ir atrás da informação, ir atrás do conhecimento, e isso faz com que, na hora da seleção das empresas, na contratação desses profissionais, o pessoal percebe uma baixa qualificação. Isso não é um problema somente aqui da universidade que eu leciono, mas é um problema que a gente percebe em nível nacional em todos os cursos de engenharia florestal do país. Eu acho que os acadêmicos precisam acordar um pouco e começar a prestar atenção aonde está girando o dinheiro, onde está girando o emprego, onde está girando as tecnologias. Tá? Eu coloquei como outro tópico do que a gente pode, ainda precisaremos adotar tratores agrícolas, até quando precisaremos adotar tratores agrícolas para a florestal. Então, pega-se um trator agrícola, coloca no meio de uma floresta e vocês vão ver o impacto que vai gerar nesse trator. O trator não foi desenvolvido para andar em cima de toco, em cima de resíduo, num solo desfavorável. Então, toda vez que a gente vai colocar um trator agrícola para preparar o solo na área florestal, nós temos que fazer adaptações extremamente significativas na estrutura desse trator, como na estrutura de chassis, na estrutura de vidro, na estrutura, na iluminação, nos tipos de pneu. Então, acaba saindo muito mais caro um trator agrícola adaptado para a florestal do que se conseguíssemos ter realmente um trator desenhado para a floresta, como é o caso da colheita florestal. O que a gente pretende ver para os próximos anos? Eu tenho certeza absoluta que estamos no momento oportuno
A gente percebe muitos equipamentos rodando nas empresas florestais que não estavam rodando a questão de 10 anos atrás. Nós temos autopropelidos rodando, temos tratores de esteiras rodando, temos algumas tecnologias que foram adotadas, mas estamos no início ainda de todo esse processo. A colheita florestal, realmente ela já está, as tecnologias já estão disponibilizadas, basta otimizar os processos. Na silvicultura nós temos ainda muita coisa pela frente. Eu tenho certeza absoluta que para os próximos anos teremos novidades de máquinas que vão quebrar paradigmas, principalmente na questão do plantio florestal, que ainda é bastante manual. É muito manual ou é semi-mecanizado. Eu tenho certeza que para os próximos 4 anos a gente vai ter equipamentos aí que vão revolucionar o processo de mecanização no plantio. Um outro item que a gente pode verificar para frente, sem dúvida, vai ser a maior automação, a integração dos processos. Falei para vocês que as coisas estão mais integradas de silvicultura, colheita, planejamento, mas em função das tecnologias de telefonia celular, praticamente todos os gestores hoje têm as informações, quando vão a campo, na palma da mão, os líderes de campo estão fazendo apontamento já em celular, a aplicação de drones, aplicação de sistemas com softwares integrados, sem dúvida nenhuma, isso já entrou no processo e tenho certeza que isso vai se desenvolver de forma muito significativa. Então, chama atenção, nós temos tecnologias que foram desenvolvidas, estão sendo desenvolvidas e aplicadas para as grandes e a questão do pequeno produtor. Infelizmente, eu não vejo a curto e médio prazo que o pequeno produtor florestal vai ter uma novidade significativa que vale a pena o seu investimento para a formação de pequenos maciços florestais. Então, nós temos os grandes e os pequenos. Aí vocês podem me perguntar qual que seria o futuro. Nós falamos de mecanização, falamos que as empresas tendem a mecanizar mais, mas o que seria algo a mais que a gente poderia ver, por exemplo, nos próximos 10, 15 anos, dentro dessa integração silvicultura e colheita? Uma das coisas que eu acredito, em função do preparo do solo e do plantio, hoje a maioria dos equipamentos estarem com uma tecnologia embarcada utilizando o GPS, onde nós temos a precisão do paralelismo entre as linhas de plantio, algumas empresas estão começando a pensar em colocar a coordenada geográfica na hora do plantio por muda. O que que isso faz com que a gente pense? Se a gente tem exatamente a coordenada geográfica, fica de uma linha, e se conseguirmos colocar uma coordenada geográfica por muda na hora do plantio, isso facilitará de forma estrondosa as próximas operações. A gente vai conseguir, por exemplo, ter na hora da irrigação com que a máquina faça a irrigação exatamente em cima da muda de forma automatizada. A gente vai conseguir ter a aplicação do adubo de forma automatizada. Agora, se imagina se a floresta crescendo daqui 7 anos, 6 a 7 anos para corte, para processo, talvez algum equipamento de colheita que a gente consiga descarregar todas essas informações das coordenadas geográficas das mudas, talvez a gente não precise mais nenhum de operador de harvester para fazer a colheita. Se a gente for perceber na internet, por dar uma pesquisa na internet, tem um equipamento de colheita da Gremo, que foi divulgado na Elmia em 2013, se não me engano, que não tinha o operador. Todas as árvores já estavam com as suas respectivas coordenadas geográficas. Era um protótipo. Na época eu achei um protótipo que não, uma ideia que não poderia ir para frente.
Mas se pensarmos que nós teremos coordenadas geográficas nas linhas, que nós temos coordenadas geográficas por muda, basta colocar essas informações dentro do software da máquina, por exemplo, e essa máquina saberá exatamente onde que estão plantadas cada muda. Então, dentro desse processo de integração da silvicultura, colheita e planejamento, eu tenho certeza que isso pode ocorrer de uma forma significativa, não para agora, mas daqui 10, 15 anos a gente pode ter surpresas agradáveis nessa linha. Tá? Então, é o que eu enxergo para a silvicultura. Posso também relatar alguns cases dentro dessas particularidades regionais de formação da silvicultura. Alguns extremos, por exemplo, do processo de mecanização de um solo no extremo sul da Bahia, onde as empresas precisam preparar o solo a mais de 90 centímetros de profundidade, em função de camadas impeditivas, e o extremo do sul do Brasil, com solos extremamente férteis e com solos latossolos. Então, existe, dentro do que nós estávamos conversando, uma discrepância muito grande em relação às características regionais. Então, como mecanizar processos em áreas inclinadas, por exemplo, no sul do Brasil? Aí não tem muita alternativa a não ser máquinas realmente que consigam vencer as declividades laterais e transversais. Então, poderíamos ter uma máquina que é utilizada para colheita em áreas inclinadas para fazer plantio de silvicultura? Acredito que sim. Existem equipamentos na colheita que conseguem vencer 100%, vão até 100% de declividade. Uma máquina extremamente interessante é uma máquina chamada Mensimuck, uma máquina austríaca, que consegue vencer morros com uma facilidade bastante interessante. Talvez se adaptássemos um cabeçote para plantio numa máquina como essa da Mensimuck, a gente consiga mecanizar as operações em áreas extremamente declivosas. Voltamos para o extremo sul da Bahia, onde o solo é extremamente diferente. Então, o processo da utilização de um trator esteira para fazer um preparo do solo a 90 centímetros de profundidade, isso já ocorre. Agora, como operacionalizar o plantio de forma mecanizada? Se for um plantio numa região plana, eu não tenho dúvidas do que nós estávamos falando. Para mecanizar essa particularidade do plantio, ocorra de uma forma extremamente tranquila. Então, novamente coloco à disposição aí para que vocês entrem em contato comigo através do e-mail ricardomalinovski@ufpr.br. Terei o maior prazer de trocar informações com vocês. Tá? Muito obrigado pela oportunidade. Música